Isso aí, rapaziada. Mais um Bandido Vendido, ó. Esse aqui vai pro grande Cristiano Manuel, beleza, rapaziada? E aí, se você quiser comprar também, me chama no WhatsApp, 11 94 7282 4888. Samba de minha autoria e toda a rapaziada aí, Kiko. Relembrar só o refrãozinho, ó. Beleza, gostou do vídeo? Dá um curtir, se inscreva no meu canal do YouTube, tem 22 mil pessoas, falta só você. Valeu, valeu!